volta com o cenário político, continuando o nosso programa de hoje, que está recebendo a deputada estadual Isolda Dantas, do PT. Ela está conversando com a gente sobre a pandemia da Covid-19. Vamos falar também sobre projetos e, como não podia deixar de ser, também sobre política partidária. Fica aí com a gente, manda também sua pergunta para a deputada estadual e através das nossas redes sociais, que você acompanha aí, fácil de achar, sua rede social preferida, você entra, manda mensagem aqui para a gente. Lembra de se identificar para facilitar aqui a nossa comunicação e vamos fazer o programa de hoje. Vamos lá, Carol. Tem mais uma informação. Agora, uma notícia muito boa sobre o que o nosso jornalismo da TCM. Representantes do Banco do Nordeste visitaram hoje aqui a TV Cabo Mossoró. O motivo? A entrega da premiação da série Sertão de Cabra e Bode, vencedora na categoria estadual do Prêmio de Jornalismo. Um momento de reconhecimento. O Grupo TCM recebeu hoje executivos do BNB que vieram entregar pessoalmente aos jornalistas e direção a premiação do BNB de jornalismo. A série de reportagens produzida por Moisés Albuquerque e Tárcio Araújo foi vencedora na categoria estadual. A série Sertão de Cabra e Bode teve 7 episódios e foi exibida em agosto de 2020. Ela retratou o desenvolvimento do Nordeste através do setor de caprinovinocultura e foi primeiro lugar em todo o Rio Grande do Norte. A reportagem foi exibida e está disponível também no canal do YouTube e o último episódio chegou a mais de 1 milhão de visualizações. Moisés Albuquerque assinou a reportagem, destaca o trabalho da equipe na condução da matéria. E a gente roteirizou todo esse trabalho, né, as cidades onde a gente poderia visitar, as locações, os estados, como abordar essa cadeia produtiva da caprinovinocultura aqui no Nordeste. E depois disso foi cair em campo, né? É um trabalho que envolve a dedicação de um time muito grande, todos os profissionais, desde a pré-produção, a captação de imagens, a parte de logística, a parte de edição, né? E que agora a gente celebra, né? Esse momento diferente um pouco por conta da pandemia, mas que não tira de jeito nenhum a satisfação de toda a equipe em mais uma vez receber esse reconhecimento pelo trabalho jornalístico. Para a diretora do Grupo TCM, Estela Mares, a reportagem também enfatiza o desenvolvimento regional e os potenciais do Estado. Se não formos nós que fazemos isso, valorizar a nossa cultura, o nosso Nordeste, a nossa região, quem irá fazer? Não somente para nós que somos nordestinos, mas também para outras regiões. Hoje, por meio da banda larga, a gente atinge o mundo, né? Então, precisamos valorizar nossas raízes. A missão e o trabalho da TCM, nesse prêmio específico, ainda mais, representa a mesma emoção que eles têm, né? Que a TCM tem um compromisso de gerar desenvolvimento, de gerar informações importantes do nosso povo, da nossa região. A gente fica feliz de estar participando desse momento, de fazer essa entrega à TCM. Que bom, então. A gente, quando o prêmio foi anunciado, a vitória da nossa equipe de jornalismo com a série especial Sertão de Cabra e Bode, a gente trouxe aqui para vocês também. A gente fica muito orgulhoso, parabeniza nossos colegas aí, Moisés Albuquerque, Tássio Araújo, Fernando Nicolas, Leonardo Melo. Estou esquecendo alguém, Vonuso, nessa equipe? Alberi também. Lúcio também, o pessoal todo que participou deste trabalho tão bonito, um trabalho tão zeloso, trazendo imagens belíssimas, um texto e uma temática tão importante. Parabenizo aos nossos colegas e fico aqui morrendo de orgulho, né, sobre esse prêmio. Pois é, Carol, para mostrar, para dizer que o jornalismo de Mossoró também pode ganhar prêmio estadual, nacional, né? E muitas pessoas, às vezes, não dão nem a devida importância, né, ao jornalismo local. E você sempre valoriza, porque tem muita gente boa fazendo isso. Exatamente. Como diz, a gente não deixa a desejar para ninguém. Aqui é jornalismo de qualidade. Vamos voltar, então, a conversar com a deputada estadual Isolda Dantas,
que, falando ainda sobre Covid-19, apresentou um projeto, protocolou hoje um projeto para as lactantes se tornarem prioridade na vacinação contra a Covid-19. Do que se trata essa ideia e por que esta proposta, deputada? Primeiro, Carol, eu estou cheia de orgulho aqui também, viu? Parabéns aí à equipe da TCM, é muito bom ver Mossoró ir para o mundo, né? Hoje eu, inclusive, dizia, estava reunido com a equipe de uma cooperativa de Natal, eu dizia, olha, vocês vão vir para Mossoró, vocês vão ver que aqui tem de tudo, tem de tudo e tem de melhor. Olha aí a prova, né? Parabéns aí à equipe da TCM por ganhar esse prêmio. Com certeza o tema já é muito bonito da reportagem, né? Então, deve ser belo, quero inclusive ver, mas parabéns para a TCM. Mas, Carol, olha, nós fomos procuradas muito por grupo de mulheres que são lactantes e que estavam muito preocupadas com esse tema da Covid, porque nós sabemos que quando uma mãe ela está amamentando, tudo que ela recebe, né, tudo que ela tem, ela transmite para o bebê através do leite materno. Então, nós fomos procuradas por várias mulheres, nossa rede social foi bastante movimentada. Nós também procuramos profissionais de saúde para checar a necessidade disso, conversamos com a CESAP e todas essas pessoas que nós conversamos nos diziam da importância do que era a gente começar uma luta para que esse grupo fosse incorporado no Plano Nacional de Operacionalização, né, já que todas estão no PNI. Então, nós apresentamos hoje um projeto de lei que inclui as lactantes como prioridade, né, na vacinação e com o lema que eu achei muito bonito, que é uma vacina serve para dois. Exatamente isso, né? A mãe se vacinando vai proteger o filho. Algo bem, bem natural, mas bem concreto nesse momento. Então, olha que tantas dificuldades de vacina e a gente ter a capacidade de uma vacina servir para dois. Então, foi a partir dessa provocação que nós recebemos, das consultas que nós fizemos aos profissionais, que nós apresentamos esse projeto. Temos a perspectiva de que próxima semana ele vai passar na CCJ e que vai tramitar com muita celeridade. Nós vamos solicitar ao colegiado de líderes que possa colocar em votação. Como vocês sabem, na Assembleia, o colegiado de líderes é uma instância que acelera a tramitação, ou seja, passa na CCJ e automaticamente vai para votação. Nós vamos fazer gestão sobre isso para que, no máximo, na quinta-feira, a gente tenha esse projeto aprovado na Assembleia e as lactantes possam ser vacinadas e não só se proteger, mas também ter o que é mais sagrado para nós, que são os nossos filhos, e proteger os bebês. Então, esse foi o sentido desse PL. Estamos bem felizes, né, que ele vai ser aprovado com muita brevidade. Deputada, tem um assunto, né, que todo mundo quer saber a opinião da senhora, que é sobre a CPI Covid na Assembleia Legislativa. Mas antes de falar da CPI propriamente dita, a senhora que pediu aí o arquivamento, né, dessa investigação, eu gostaria que a senhora fizesse, a senhora falou já no primeiro bloco sobre a avaliação do governo, né, que não pode abrir mais UTI aqui no estado, por exemplo, mas as ações práticas do governo do estado neste momento de fiscalização. Como é que a senhora tem observado isso, visto que é também uma responsabilidade do executivo estadual, assim como a própria sequência da vacinação, as vacinas que vêm aí do governo federal? Olha, Bonúvio, a fiscalização, ela é uma prerrogativa muito do poder municipal em parceria com a polícia militar, né? É fato que nós temos observado uma necessidade de ampliação dessa fiscalização. Nós acompanhamos, por exemplo, no meados de abril, início de abril, teve uma, aqui em Mossoró especialmente, teve uma ação coletiva da Guarda Municipal, com a Polícia Militar, com o Corpo de Bombeiros, para a efetivação do decreto. Eu acho que está mais do que necessário que isso volte a acontecer, inclusive amanhã posso, inclusive, cobrar isso, é necessário. Nós temos acompanhado a descumprimento de forma absurda do decreto,
Eu sei que as pessoas estão um pouco fadigadas de estar em casa, mas não podem fazer o tipo de aglomeração que está acontecendo. Nós temos ver episódios de festa, né, de bares lotados, as pessoas sem máscara. Então, é mais do que necessário que isso aconteça. Agora, é preciso também uma ação muito forte do poder municipal. As prefeituras precisam se aliar ao governo do estado nesse tema da fiscalização, porque pelo aspecto de fiscalização do cidadão nas ruas e nos espaços, ela é uma atribuição muito municipal, e o decreto municipal tem que convergir com o decreto estadual para que a gente possa ter fiscalização. Eu, particularmente, tenho observado muito aqui em Mossoró, eu estou passando a pandemia aqui em Mossoró, a ausência de fiscalização e números excessivos de pessoas fora do que determina o decreto. E isso tem, em momentos que nós estamos com 100% de ocupação dos leitos. Então, é preciso, como eu já disse, uma ação do Poder Municipal em parceria com o Governo Estadual. O Governo Estadual tem um programa que é Pacto pela Vida, que é exatamente para contribuir nas fiscalizações dos municípios. Eu acompanhei o caso de Caraúbas, quando decretou lockdown, e o governo municipal recorreu ao governo estadual, que enviou reforço, não só do ponto de vista da Força de Segurança, mas também do ponto de vista da Secretaria de Saúde, para que aquele município fizesse aquela ação tão importante que foi o lockdown e salvou muitas vidas em Caraúbas. Então, é importante aqui em Mossoró a gente possa solicitar ao Poder Municipal que se una ao Governo Estadual para a gente ampliar a fiscalização. Sem fiscalização, a gente vai continuar vendo os absurdos, né? Inclusive, estabelecimento que vai, ao não cumprir o decreto, penaliza outros, porque tem outros que cumprem rigorosamente e tem outros que não cumprem nada. Então, nós não vamos chegar a lugar nenhum desse jeito se não tiver uma colaboração coletiva, né, dessas pessoas para a gente avançar nesse tema do distanciamento social. Deputada, em relação à vacinação em Natal, a gente vê uma diferença muito grande do ritmo da vacinação em Natal e em Mossoró, as duas maiores cidades do estado. Natal, nos parece, a gente sempre mostra aqui, que há uma certa desorganização. Como é que a senhora vê o ritmo da vacinação na capital do estado? Olha, Carol, desde a semana passada que nós entramos com um requerimento para a CESAP para pedir um reescalonamento da vacinação. Exatamente, não só em relação a Natal, mas em relação a outros municípios. É mais do que necessário que o Estado amplie a vacinação da população geral. Porque, logicamente, que respeitando os públicos prioritários, isso pode acontecer de forma concomitante. O que nós não podemos é paralisar a população geral, não ter nenhum percentual para isso, e nós estamos vendo pessoas que estão sendo acometidas de Covid sem ter nenhuma comorbidade e sem fazer parte de nenhum grupo prioritário. O fato de Natal é um fato bastante complexo, porque é a única capital nordestina que não iniciou a vacinação da população geral. Você, por exemplo, você tem o caso mais avançado, que é São Luís, que está vacinando pessoas de 41 anos. E aí, hoje, eu acompanhei esse caso de Natal de muito perto. Existia uma justificativa da prefeitura que tinha uma ação do Ministério Público sobre isso. O Ministério Público negou isso. Não tem nenhum impedimento por parte do Ministério Público para Natal fazer a aplicação na população geral. Então, na verdade, há, de fato, uma desorganização. Natal investiu na distribuição da medicação precoce, que deu errado, que não tem comprovação, né? Que não imunizou ninguém, investiu em hospital de campanha, que também deveria, em vez de ter hospital de campanha, para ter investido nas unidades básicas de saúde e nos hospitais, para que esses recursos pudessem permanecer a serviço da população. Há uma verdadeira desorganização em relação à segunda dose da Coronavac. Então, na verdade, nós estamos vendo as consequências do que é o descaso que o governo de Natal tem feito em relação ao enfrentamento à pandemia. Isso, a gente vai acompanhando de fato como é que, se não fizer as coisas organizadas, as consequências é exatamente vida de pessoas. Vamos então fazer a nossa segunda parada. No próximo bloco, a gente continua a nossa conversa aqui no Cenário Político.